Lo sentimos, este vídeo não se pode reproduzir desde tua ubicação actual. Vídeo proporcionado por CBS News. Uma jovem residente em São Francisco que estava celebrando seu primeiro aniversário de bodas morreu ao ser alcançada por uma aparente bala perdida aos ares de um restaurante em um exclusivo bairro de Cidade de México. O incidente ocorreu este sábado às 5h50 da madrugada quando Tatiana Mirotenko, de 27 anos, saía do restaurante El Califa, ao acaudalado do bairro de Las Lomas de Chapultepec. De acordo ao diário local La Jornada, la mujer estaba lista acompanhada de seu marido, James Hoover, y outros dos amigos. De pronto, dos sujeitos armados a bordo de uma motocicleta começaram a disparar contra um homem de 46 anos que ao parecer era o blanco do atentado. La mujer recebeu um impacto em la cabeça y foi trasladada a um hospital, pero não pudieron salvarla. É o homem que era blanco do ataque Y, que foi identificado como um guardia de seguridade do barril, também foi ingressado, pero sobreviveu. Suscriba-se no Extra Bulletin. É o análise de las câmaras de seguridade realizado por la polícia nos permitiu ver que los agressores raíram ao estado de México, diz por sua parte ao fiscal general de la Cidade de México por meio de um comunicado para hablar de la investigación. Hasta el momento se buscam a dos sospechosos em conexão com el caso. Hace um ano estábamos escogiendo las flores para su boda, exclamou o Asio Mirotenko, padre de la víctima a la estación ABC KGO de San Francisco, referindo-se a la boda de Surrija, celebrada el 1 de julho de 2017, el cuerpo de la joven originaria de Chicago, Illinois, será enviado a sua cidade natal para seu funeral que se celebrará este sábado por la manana em la iglesia de St. Andrew e Ukrainian Orthodox Church, ao subúrbio de Bloomingdale. Segundo se informou, o obituário de la vítima, descanse em paz, mas notician mis los crímenes que nadie ha podido resolver.